come duas. Só para de comer quando for. Para de comer. Vai, vai. Morre, porra. Lombriga? Não, você não sabe nada. Vai embora. Não, não, tá fraco, tá fraco. Capim? Não, não, não. Outra. Não, não, tá fraco, tá fraco. Pinto. Mentira. Não é isso, não é isso. Não é isso, não é isso. Não é isso, não é isso.